Em sua mensagem do dia 8 de setembro de 2017, ao irmão Ivan, Nossa Senhora nos ensina a oração de proteção do sangue de Jesus e nos faz uma recomendação. Nestes últimos tempos, em que as forças das trevas estão atuando cada vez mais, eu convido a cada um ter devoção ao preciosíssimo sangue e invocar todos os dias para que ele vos cubra. Rezem com fé e confiança que esta oração é um escudo protetor contra os demônios. Ó meu Jesus crucificado por suas santas chagas abertas e sangrentas, venho te pedir proteção para minha vida e tudo o que me pertence. Que o poder do vosso preciosíssimo sangue quebre todas as maldições dos meus antepassados, no passado, no presente e no futuro. Que eu e minha família sejamos banhados na efusão de vossas santas chagas e libertos de todos os vícios e apegos malignos com que Satanás nos envolveu. Ó Divino Redentor amável, vinde até mim com a Virgem Maria esmagadora da serpente infernal e com os vossos arcanjos, São Miguel, São Gabriel e São Rafael, e rompei as correntes com que Satanás nos tem acorrentado. Selai com vosso preciosíssimo sangue o meu corpo e todos os seus sentidos. Cobre a minha casa, os meus pertences, sob o vosso poder celestial, para que as forças das trevas não as dominem. Com o vosso divino sangue, eu peço proteção e me cubro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos amigos, convido a todos que ainda desconhecem as mensagens de Nossa Senhora do Preciosíssimo Sangue das Criancinhas Abortadas a passar a seguir esta importante devoção e propagar a necessidade de lutarmos contra o aborto. Queridos amigos, fiquem com Deus e a Virgem Maria. E até o próximo vídeo.